começou a aparecer em cena, ele foi percebido, pô, o Mark primeiro, o Patife, agora praticamente o pessoal tá com os olhos voltados para cá, então, tipo, todo o trabalho que é feito aqui chama bem a atenção, tipo, o Mark até tava falando que o pessoal pega disco brasileiro, bate o olho, pega e leva para escutar. Para mim, hoje, que meio que já se estabeleceu, a gente criou um gênero, que chama-se Brazilian Drum and Bass. O fato de que a gente chegou no momento, mostrou uma possibilidade de uma estética nova, que podia pegar a bossa nova, por exemplo, juntar com o drum and bass. E nisso também, mostrar em termos de vibração, mostrar uma música muito diferente, muito latina, muito pra cima. Eu acho que o futuro da música brasileira, de uma maneira geral, incorporando o Brazilian Drum and Bass, é maior em termos de ocupação mundial do que jamais foi. E a música brasileira sempre fica como uma referência, mas nunca é colocada como um gênero principal mesmo. E eu acho que essa hora acabou. Poxa, fazer drum and bass, fazer house, produzir esse tipo de música igual os gringos, você é mais uma gota no oceano. Então, eu tenho que arrumar uma identidade. A identidade foi estar misturando essa coisa de música brasileira na música eletrônica, entendeu? Agora que tá começando a pouquinho perder essa distorção de que drum and bass brasileiro, obrigatoriamente, ele tem que ser uma fusão com música brasileira, entendeu? Então, é legal ver que, por exemplo, tem uns trabalhos que estão começando a ser bem aceitos pelo público, pela pista em geral, sem necessariamente ter esse vínculo. Então, acho que tá sendo bem legal agora, tipo, a aceitação. Tá sendo meio que um pouquinho mais espontânea. Tá deixando de ser drum and bass world music, entendeu? Pra passar a ser só drum and bass. Todo mundo aqui do Brasil, a gente tem um swing diferente. A gente, mesmo fazendo músicas que não tenham uma levada de bossa nova, alguma coisa assim, é diferente do que eles produzem, porque a nossa ginga é diferente, nosso swing é diferente. E mesmo a gente tocando, a gente não querendo dar uma de mala, né? Mas a gente dá um baile nos caras, assim, lá de fora. Porque já é uma coisa nossa. O Marquinhos foi tocar numa festa e o dono do base viu ele tocando, o dono do base, o Ângelo Leuzzi, né? Ele falou, putz, meu, vou abrir uma casa daqui uns 3 meses, eu queria você tocando lá. Aí esperamos e tal, aí abriu o Love. O Ângelo Leuzzi convidou o Mark pra tocar, mas mesmo assim, numa certa restrição, ó, tem que tocar uns Speed Guard no começo, uns Fatboy Slim, eu lembro que tinha aquela música... Funk Soul Brother, não lembro como é o nome da música. What about now? Então, pra ele subir, ele começava com essa coisa quebrada, assim, Chemical Brothers. Essas paradas. E lá na frente que ele tocava, um setzinho de drum and bass. Aqui tinha que fazer um trabalho que a periferia já tinha, que era um trabalho... Aqui tinha que mostrar as músicas, o porquê, como que era, ensinar as pessoas a dançarem. Quase no final de 98, uns 4, 5 meses depois que abriu o Love, aí virou a noite só de drum and bass. Aí foi aonde... Ele me resgatou e falou, meu, você precisa voltar, vamos continuar construindo a cena aqui. Ainda hoje, com toda essa coisa que tem em volta do DJ, o DJ ele não tem uma classe trabalhista. A gente não é reconhecido, não existe uma classe para DJ. Aí eu tava precisando regularizar minha situação em relação a documentos, porque como eu sempre fui registrado, desde os 14 anos, então eu sempre paguei o INSS. Tem tudo uma coisa que eu procuro seguir, assim, na minha vida, uma coisa pessoal minha. Beleza, aí fui lá na Ordem dos Músicos, aí a senhora de uns 50 e poucos anos, que manja muito de música, lógico, né, meu? E aí, cantor, né? Eu falei, então canta pra mim aí. Aí eu cheguei lá e mandei um rap na cabeça da véia. Não, rap não é música, não. Então canta um samba. Cara, eu sei que eu tive que cantar umas 3 músicas, aí cantei em inglês. Aí a mulher falou pra mim, vai lá em cima, paga lá, vai lá, sobe e vai pagar. Aí hoje, se precisar trocar, né, de repente eles vão assistir esse vídeo e vão falar, olha, tem um DJ sendo músico, imagina a confusão que isso não pode dar, né? Essa discussão do se o DJ não é músico, assim, estudando uma vez, assim, eu me lembro que antes do piano, né, o piano é um instrumento que você põe assim a mão ali, você anota certa sempre ela, né?
O cara não tinha essa ferramenta, então ele tinha que segurar que nem no violão. Aqui ele faz a nota e aqui ele toca ela, entendeu? Então, assim, foi uma desumanização da música incrível na época. Porque o cara deixou de ter a arte de achar a nota com a mão esquerda aqui, que nem no violão, e passou a achar sempre a nota. A nota tava lá, você toca, ela tá lá, tá te esperando. Não, você não precisa ter a arte de achar a nota. Quer dizer, né? Só a gente ver o que aconteceu com o piano de lá pra cá, pode falar, não é nada disso. A música eletrônica, ela vem assim, de uma maneira revolucionária nesse sentido, porque permitiu, deu chance às pessoas, aos não músicos, né? Primeiramente eu achava que não, mas hoje eu acho que o DJ também é músico. Hoje, por exemplo, a maioria das produções lá fora são feitas por DJs. Os DJs fazem os remixes, os DJs estão fazendo tudo. Então acho que os DJs, eles têm o toca-disco como instrumento, eles realmente podem usar isso e usam, né? Normalmente os que sobressaem, eles experimentam, eles pesquisam muito, eles são hoje, têm um papel muito bom na música, muito importante, não só para trazer coisas que às vezes estão em vinis aí, abandonadas, como também reciclar e muitas vezes ser uma espécie de peneira de tudo que existe. Eu não me considero um músico. Eu sou DJ, cara. Eu vou carregar essa bandeira pro resto da vida. Se eu puder assinar DJ Patife até o fim dos meus dias, eu vou assinar. Mesmo estando produzindo uma cantora, uma banda, produzido por DJ Patife, porque tudo que eu aprendi, tudo que eu passei foi por causa de ser DJ. Eu acho que o DJ também é músico. E ainda mais hoje, agora que eu tô produzindo, então eu sou músico também. Claro que o DJ é músico. Claro que juntar pedaço de música em cima de um prato, fazer isso, virar música de novo é música. Claro. Vida de DJ é isso aí, meu. Não para em casa, daquele jeito que você viu, arruma, põe, tira, sai, volta, desce, sobe, para num lugar, para pra outro. Vamos pra mais uma parada. Até daqui a pouco. Curitiba, amanhã nos vemos. Valeu. Hoje todo mundo, pelo menos, reconhece, assim, DJ, todo mundo sabe o que é. Qualquer pessoa, em qualquer área que trabalhe ou que já ouviu falar, sabe o que é. Uma geração anterior a essa, o DJ era um ser intocável, assim, ele ficava em cima da cabine, tinha que pedir autorização para falar com o cara. Então, o DJ não tinha essa relação com o público. E essa nova geração, não. Essa nova geração gosta de estar tocando a música, desce para dançar junto com o povo, na hora que vai embora, se abraçando todo mundo. Isso que fez muito mudar a cara do DJ hoje. Porque antigamente não tinha isso. Hoje você escolhe um nome bonito, se você for meio bonitinho, tiver grana, compra umas roupas malucas, tudo pronto. É DJ, né? Se tiver um amigo numa casa noturna, começa a tocar, dali um pouco tem uma agência, já te contrata e vai embora. Tem muito enganador aí. Muito, muito, muito. Mas também tem muita gente boa. E tem muita gente boa que ainda não foi descoberta. As agências, o que elas fizeram? Elas começaram o processo de tratar o DJ como um artista. Então, na verdade, hoje a gente fala artista, não fala mais o DJ. Onde tá aquele DJ? Não. Você quer contratar? Tá meu cartão, liga na agência. São os agentes, né? Uma coisa que DJ nunca teve aqui. Lá fora a gente fala, ah, tá, é o manager, né? Como artista. Nossa, DJ também tem tratamento de artista. Pensei que fosse tudo autônomo. A gente pensava que era, que era, né? Daí... Mas o DJ era propriedade da casa, né? Essa é outra coisa. Não tinha muito esse lance de DJ convidado. Era convidado só pra fazer as festas. As pessoas precisam ter um pouco mais de consciência do que realmente é a produção, fazer a coisa realmente porque gosta, não porque, ah, tá na moda, é bacana, ah, vou ficar famoso, ah, vou ganhar um monte de menininha. Quem pensa dessa forma, e tem um monte de gente que pensa assim, vai se dar mal, porque não é bem assim. Tem o lado ali que você tem que batalhar, tem que se esforçar, tem que gostar, não é tão simples assim. Pra se formar um DJ leva tempo. Pra gente reduzir esse tempo, a gente tem que dar mais qualidade na coisa. A gente tem que formar profissional. Desde o início, ele saber tecnicamente o que é o certo e o que é o errado. Você pode fazer, não pode. Ele tem que, a música que toca hoje aqui tem que tocar lá no norte, tem que tocar a música. Para a gente conseguir isso, leva tempo, leva uma organização muito maior.